Rajassauro, que significa lagarto principesco, é um gênero de dinossauro terófago de abelissaurídeo do Cretáceo Superior da Índia, contendo uma espécie, Rajassauros armadenses. Os ossos foram escavados na Formação Lameta, no estado de Gujarat, no oeste da Índia, provavelmente habitando o que hoje é o Vale do Rio Narmada. Foi formalmente descrito pelo paleontólogo Jeffrey Wilson e colegas em 2003, com base em um esqueleto parcial compreendendo a caixa craniana, coluna, osso do quadril, pernas e cauda, uma novidade para um terópode indiano. O dinossauro provavelmente media 6,6 metros e tinha um único chifre na testa, que provavelmente era usado para exibição e cabeçada. Como outros abelissaurídeos, Rajassauro provavelmente era um predador de emboscada. Isso e muito mais vocês vão aprender sobre espécies, mas enfim, bora lá. Em 2010, o paleontólogo Gregory Poole estimou o comprimento do corpo do Rajassauro em 11 metros e o peso em 4 toneladas métricas. Em 2016, seu comprimento foi estimado em 6,6 metros. Rajassauro se assemelhava muito ao Majungasauro, abelissaurídeo de Madagascar, com uma separação de 20 milhões de anos. Os abelissaurídeos normalmente tinham 4 dedos, braços curtos e, para compensar, uma cabeça fortemente construída, que era a principal ferramenta para a caça. No entanto, o crânio era curto. Eles provavelmente tinham musculatura mandibular modesta e os dentes eram curtos. Os abelissaurídeos provavelmente tinham uma força de mordida semelhante à do Dilophosaurus, em cerca de 3.000 newtons. Na caixa craniana, apenas os lados esquerdos dos ossos parietal e frontal são preservados. A caixa craniana é expressa com os frontais atingindo uma espessura máxima de 4 centímetros acima da cavidade ocular. Nos frontais, perto da linha média, há um caminho para o trato olfativo que faz parte do olfato. As bordas fossas supratemporais, depressões em ambos os lados do topo do crânio, formam uma crista sagital baixa ao longo do meio do topo do crânio. Rajassauro tinha um chifre baixo em sua testa, que é feito principalmente do osso nasal mais do que o frontal, ao contrário do chifre do Majungasauro. O chifre em vida era provavelmente do mesmo tamanho que o chifre fossilizado, ao contrário do Carnotauro, onde em vida o chifre era estendido por uma camada espessa de pele. Embora o Rajassauro não tivesse uma camada espessa de pele, provavelmente não aumentava o comprimento total do chifre. O Rajassauro aparece nos jogos Jurassic Park Builder, Jurassic World The Game, Jurassic World Alive, Jurassic World Evolution 1 e 2 somente como mod. Existe um mod que adiciona o Rajassauro no jogo Jurassic Park Operation Genesis. A Mattel produziu dois Rajassauros, um marrom e outro preto. O Rajassauro aparece no anime Dinosaur King. Seu atributo é fogo, seu sinal é tesoura, sua força é 1.400, sua técnica é 800. Seu ataque é tesoura, crítico 660, papel barra pedra 420. O Rajassauro foi cortado de Prehistoric Planet. Existe um mod que adiciona o Rajassauro no jogo Ark Survival Evolved. A Índia nessa época era uma ilha devido ao desmembramento do subcontinente
algum de um ano, embora seja possível que os animais ainda possam migrar para de continentes mais próximos. O espécime de holotipo de Rajasauro compreende um esqueleto parcial, que inclui as maxilas, pré-maxilas, caixa craniana e o osso quadrado no crânio, e a espinha, osso do quadril, pernas e cauda em restos pós-cranianos. É o primeiro terópode indiano a preservar esses restos pós-cranianos. Bem, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você deixou seu like, se inscreve, ativa o sininho, partilha o canal com a sua família e comenta o que achou do vídeo. Falou, galera, até o próximo vídeo. Tchau!